Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Lucas, no capítulo 7, o versículo de número 15, diz assim: que o defunto se assentou e começou a falar. E Jesus pegou um menino e devolveu para sua mãe. Esse versículo que eu citei para você, ele vai falar a respeito daquele milagre que aconteceu com o filho da viúva de Naim. O episódio ficou conhecido como a ressurreição do filho da viúva de Naim. Todos nós conhecemos a história. Jesus está chegando em Naim, ele vai ver de longe um cortejo, ele vai parar o cortejo, ele vai dar uma ordem para o garoto, vai dizer: jovem, levanta-te. O menino de repente começa a falar. Ele estava morto, mas vai começar a falar, e a Bíblia vai dizer que ele vai pegar um menino e vai devolver para os braços da mãe. Tem algo muito interessante aqui que eu quero compartilhar com o seu coração. Jesus não vai devolver o garoto morto para os braços da mãe. Jesus não devolve o menino morto para a mãe. Jesus não entrega o menino morto para a mãe. Jesus vai devolver o menino com vida. Jesus vai devolver o garoto com saúde. O que Jesus entrega para a mãe é algo com vida, é algo com excelência, é algo que está com vida. Jesus não vai entregar nada morto. Você precisa entender isso aqui. Porque tudo que Deus for entregar a você, Ele vai entregar com vida. Jesus não vai entregar nada morto nas suas mãos. Tudo que Deus tem para te dar, tudo que Deus tem para te oferecer, tudo que Deus tem para te entregar é com vida e não morto. Jesus não vai te entregar nada pela metade. Jesus não vai entregar nada para você de qualquer maneira. Jesus não vai te dar nada que esteja ainda inacabado, não. Tudo que Deus tem para te dar, Ele vai te dar com vida. Agora a questão é a seguinte: por que que você está insistindo em querer levar um menino morto para a sua vida, enquanto Jesus está querendo te dar o garoto com vida? Por que que você está insistindo nas coisas mortas? Por que que você está insistindo nas coisas inacabadas, quando na verdade a intenção de Jesus é entregar algo na sua vida que esteja com saúde, completo e com vida? Você está insistindo em receber coisas que ainda não estão preparadas para chegar na sua mão. Você está insistindo em querer receber algo que ainda não é tempo de você receber. Você precisa entender isso aqui. Jesus não te deu ainda, não é porque Ele não quer te dar. É porque ainda está morto. Jesus ainda não entregou nas suas mãos o garoto. Não é porque Ele não quer te dar. É porque o menino está morto. Jesus ainda não passou para as suas mãos porque está morto. Espera Deus dar vida para isso. Espera Deus ressuscitar. Espera Deus fazer um milagre. Se você assumir esse problema agora, você vai entrar em uma situação morta. Se você assumir essa responsabilidade agora, você vai assumir uma responsabilidade que está inacabada. Deus ainda não fez a obra completa. Então espera. Espera porque Deus ainda não completou a obra. Espera porque Deus tem um tempo certo para te entregar algo preparado. Espera, porque se Deus te entregar agora, agora não é o tempo, agora não é o momento. Ele está morto. A obra está inacabada. E Deus não quer entregar nada para as suas mãos de qualquer maneira. Então, o que que é melhor? Receber algo morto ou receber algo vivo? O que que é melhor? Receber uma obra inacabada ou receber algo que já está preparado para você? A questão é que no processo de você receber aquilo que está vivo, você precisa esperar o tempo da ressurreição. Talvez eu não sei quanto tempo esse processo está gerando lágrimas em você, dor em você, sofrimento em você. Eu não sei quanto tempo isso está te fazendo mal. Mas uma coisa eu sei: é melhor esperar e receber o garoto no seu braço com vida do que você se precipitar
e ficar em uma situação morta. Deus, Jesus, devolveu o garoto para sua mãe com vida e não devolveu um menino morto para sua mãe. Sabe? Jesus mudou totalmente a história daquela mulher. Porque a intenção de Jesus é entregar algo nas mãos daquela mulher com vida e não morto e não sem vida. Deus não vai entregar nada para você sem vida. Deus não vai entregar nada para você que esteja morto. Você está insistindo em querer receber algumas coisas que não é tempo de você receber. E você questiona Deus, briga com Deus, porque as coisas ainda não aconteceram, quando na verdade Deus ainda não te deu, porque ainda está morto. Então espera, Deus da vida. Porque enquanto as coisas ainda não acontecem, enquanto você não recebe aquilo que você quer, Deus está tratando de alguém. Deus está cuidando de alguém. Deus está preparando de alguém. Se você trazer essa pessoa para a sua vida agora, ela vai entrar morta. Ela vai entrar inacabada. Ela vai entrar de qualquer maneira e não é o tempo para ela entrar. Então espera o tempo. Está me ouvindo bem? Espera o tempo. Porque é melhor você esperar o tempo e voltar para a sua vida com vida do que você se precipitar e ele voltar, entrar na sua vida novamente, só que entrar fazendo a mesma coisa, morto, inacabado, sem vida e sem esperança. Enquanto você espera o tempo, Deus está tratando com alguém dentro desse processo. Enquanto você está esperando o tempo, Deus está fazendo um milagre na vida de alguém. Talvez coisas que você ainda não consegue ver, talvez coisas que você ainda não consegue enxergar, não tenha percepção do que está acontecendo. Mas a verdade é que enquanto você espera o tempo de Deus realizar um milagre na vida de alguém, Deus está preparando essa situação para chegar na sua mão com vida. Guarda isso, por favor. Tudo que Deus tem para te dar, Ele vai te dar com vida. Deus não vai te entregar nada morto. Deus não vai te entregar nada de qualquer maneira. Deus não vai te entregar nada inacabado. Tudo que Deus tem para oferecer para você, Ele vai te entregar com vida. Então pense bem. É melhor a vida ou é melhor a morte? É melhor esperar o tempo e você entender que durante esse tempo Deus está tratando de você, Deus está te ensinando, Deus está te amadurecendo, Deus está te preparando, Deus está te desenvolvendo. E ao mesmo tempo que Ele trabalha em você, Ele vai trabalhando também naquele que está morto, naquele que está inacabado. É melhor esperar o tempo para Deus fazer aquele que está morto se tornar vivo e Deus entregar algo vivo em tuas mãos. Porque é isso que Jesus vai fazer. Jesus vai ressuscitar o garoto, vai pegar um menino e vai devolver para os braços da mãe. O garoto estava morto, Jesus ressuscitou o garoto e devolveu o menino com vida. Porque tudo que Jesus faz, Ele faz completo. Tudo que Jesus faz, Ele faz entregando com vida. Jesus não vai te entregar nada morto. Portanto, não se precipite. Não deixe a ansiedade tomar o teu coração. Não haja pelas suas próprias emoções. Porque enquanto você espera o tempo, Deus está dando vida para alguém que está morto. Deus está preparando essa pessoa para no tempo certo Jesus trazer de volta, mas vai trazer diferente. Porque Ele pode ter saído morto, mas vai voltar com vida. Ele pode ter saído de uma forma, mas vai voltar de outra. Ele pode ter saído da sua vida, vivendo uma vida na promiscuidade, na lascívia, mas quando voltar, vai voltar com uma vida transformada, vai voltar com vida, vai voltar com esperança. Porque Jesus não quer e não vai te entregar nada morto. Espera o tempo, vai valer a pena. O que Jesus vai te dar vai ser além daquilo que você pode imaginar.
Ele não vai te dar nada morto. O que ele tem para te dar é com vida.